E aí galera, beleza? Quem fala aqui é o Toys, trazendo pra vocês aí mais um vídeo de Animus de Arena. Dessa vez aqui, Sesshoumaru. Vamos ver como a gente vai ser com esse herói aqui, que ele é muito da hora, galera. E ele vai estar disponível para vocês tentarem pegar aí pela terceira vez. Então fiquem ligados para vocês não perderem essa oportunidade de novo. Eu já perdi duas vezes e dessa terceira vez eu não quero perder. Eu ainda não adquiri ele, eu tinha um cartão de troca, então pra eu poder testar ele, na verdade, um cartão de teste para poder testar ele aí. E vamos testar ele hoje aí. Ver se vale a pena também ou não fazer o esforço para pegá-lo, beleza? Sesshoumaru, acho que é assim que se pronuncia, né? Sesshoumaru. Ou Sesshoumaru. Alguma coisa assim. Enfim, vamos que vamos. Bora, galera. Galera, se vocês puderem deixar um gostei, ajuda muito aqui o canal, beleza? Porque o YouTube tá meio bugado, então às vezes vocês clicam perto no gostei, mas ferra tudo e não aparece, e depois sai, enfim. Clica no gostei que ajuda muito já. Se inscreve aí no canal se você não é inscrito, ativando o sininho também. Pra receber notificações de todo vídeo novo. E é isso, guys. Vamos que vamos aqui. Fazer uma playzinha marota. Esse herói é muito bom, cara. Eu curti muito jogar com ele. Um assassino bem da hora. Dá pra fazer uma rotação bem bacana na jungle. Funciona muito bem. Nice. Pegamos um buffzinho aqui. Não era pra mim ter pego a passiva, mas beleza, beleza. Ok. Eles fizeram certo vindo aqui me ajudar na jungle. Esse jogo funciona muito. Você tá vindo de algum outro jogo, tá vendo esse vídeo? Você joga Heroes Evolved ou algum outro jogo aí. Enfim, principalmente Heroes Evolved, esse jogo funciona muito bem a jungle, tá bom? Vocês podem ver que eu tô realmente farmando o jungle e eu preciso da jungle. E como vocês podem ver ali, os dois do bot vieram me ajudar aqui. Oi, cara, errei isso! Os dois do bot vieram me ajudar aqui a pegar o buff. Porém, eles não roubaram meu buff. E é muito importante para mim que sou ninja assassino aqui. Da jungle, pegar o buff, tá? E esse jogo aqui é muito bacana porque você pode pegar aí duas vezes, até três vezes, eu acho, se não me engano, o buff de cada cor, é claro, né? Então é muito da hora. A primeira habilidade que eu vou upar nele vai ser a segunda, tá? É a primeira que eu vou focar. Beleza, deitou. Segunda habilidade, além de você poder se teletransportar, né? Se puxar até o seu alvo, você também deixa ele mais lento e tudo mais. Então pode ser como um buff aí pra ajudar seus aliados a alcançar e finalizar os adversários. Vamos tentar dar uma gankada aqui. Nem vou me estressar muito. Ok. Vamos pegar o buff azul. Vou upar mais um pouquinho. Vou tentar dar uma invadida na jungle inimiga. Ver o que que dá. A gente fez essa rotação e conseguiu roubar de jungle inimiga. É muito bom, cara. Só que eu não posso me ratear e morrer, né? A gente sobe aqui em cima, a gente pega esse buffzinho de velocidade. E vamos aqui. Ótimo! Ah, não acredito, filha de uma mãe. Finalizei, beleza. Vamos voltar para nossa base agora. Muito importante essa jogada de câmera para você poder ver se seu inimigo tá com vida ou não ainda ali.
Claro que quando você tem visão dele, né? Se você não tem visão, não tem como você fazer isso. Tô com o buff verde já, vamos aqui. 20 jogou bem ali, fizemos uma boa jogada. O time, o nosso bot tá jogando muito bem. Eles têm bastante visão de jogo. Não dá pra atacar, né? Ele fugiu. Ele recuou. Ele vai ficar recuado. Errei, beleza, tranquilo. Tem muito estresse. Vamos descer. Já tá acabando nosso buff verde. Eu já venho aqui e pego outro. A gente já tá finalizando bem rápido os monstros da jungle. Agora. Dá mais uma padinha na passiva aqui. Botaram level 2. Depois a gente... Oxente, agora. Ratei agora aqui. Não era pra mim ter... atacado ali. Cliquei, acho que sem querer no botão aqui. Mas beleza. Vamos tentar pegar aqui o... Acho que vou precisar ficar um pouquinho mais forte. Só pra mim não tomar muito dano ali. Beleza. A gente tá bem. Aqui, finalizamos aqui, beleza. O ADC tá vindo com tudo. Ok. Tá, pegar o buff vermelho aqui. Nossa, boa, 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 boa. Não foi a gente que matou, mas... Ah, não, foi sim. Ô, louco, fiquei do cara agora. Nossa, torre... Não! Cacilda, velho. Quê? Que susto que eu levei agora, mano. Era pra nós ter finalizado, cara. Como é que a gente não finalizou ele ali, mano? Meu pai, Jesus. Beleza, beleza, relaxa. Morreu. Olha, cara, tentei cancelar a habilidade, não foi. Beleza. Errou, tio. Ok. Preciso de vida. Eu vou tentar farmar um pouco de vida aqui. E depois eu vou... tentar fazer ali o... o crack. Calma, tio. Espera aqui que o TF entrou. Deu ruim. Nossa, velho, que linda. Mano do céu. Nossa, que beautiful, velho. Que jogada foi essa aqui, tio? Caraca. Ele tem uma passiva absurda, galera. Que não é essa daqui. É a outra que cada um tem, né? Cada personagem tem, que é a quinta habilidade. Que gera um escudo nele que ele não toma o dano que finaliza ele. Claro que tem um cooldown isso aí, né? Mas ele não toma esse dano que finalizaria ele. Então, é absurdo, cara. Vamos levar o Kraken tranquilo aqui agora. Deu ruim. Boa! Que Cacilda, velho. Vai ter que vir aqui pra roubar. O ADC tava vindo, não dava, guys. Nossa, velho, de novo, cara. Putz, grila.
pegar mais uns dois level aí. Tentar levar o Kraken, velho. Na verdade, se o time todo colar no Kraken, a gente consegue levar, velho, eu acho. Mas daí tem que. Ih, quase que eu me ferro no Hakura ali na ult dele. Recua, recua. Calma, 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 que a merda tá feita aqui, tio. Boa. Preocupante, preocupante. Opa, na ult dele não. Nossa, nice demais, time. Estão jogando fino vocês, cara. Que é isso? Calma aqui, ó. O que que tem aqui? Kraken, sei lá o que. Boa. Nossa, não precisa nem levar a torre, velho. Beleza. Acho que essa partida vai ser GG, guys. Eu acho só, né? Tenho certeza. Ah, matou ainda meu campeãozito ali que eu ia derrubar. Quase. Que é GG. Muito bom, cara. Que herói top, velho. Na moral. Herói muito bom, galera. Vale muito a pena jogar com esse campeão aqui, velho. Ele é muito da hora de jogar.
Ele não é tão fácil, ele tem uma certa mecânica, tem que aprender a mecânica dele. Mas ele tá muito da hora, cara. Muito da hora mesmo. Vale muito a pena. A Momo aqui, ó, melhor campeã, MVP. Ela ficou 6/3, mas ela deu 8 assistentes. Por isso que ela ganhou uma MVP, eu acho, cara. Eu fiquei 7/0, galera. Mano do céu, 7/0, velho. Linda demais. Cara, eu vou ter que conseguir esse campeão aqui. Nesse próximo hora, nessa próxima evento que ele vai vir, velho. Vou dizer obrigado, mano. E eu tô gostando muito de jogar com ele e com a Kyumei Neko, né? Aquela outra lá que é uma tigrezinha. Uma leoinha, sei lá o que ela é. Enfim, uma gatinha. Mas enfim, galera, se gostaram, sapeca o like que ajuda muito, muito aqui o canal, beleza? Tá aqui os itens, ó, a build, tá bom? Se inscreve no canal, ativa o sininho aí, deixa nos comentários que estão de todo o feedback de vocês. Se você não joga esse jogo, eu te convido a jogar porque ele é muito da hora, vale muito a pena. E é isso, galera. Tamo junto, me segue nas redes sociais. Se vocês puderem compartilhar esse vídeo aí nos grupos do Facebook, WhatsApp, enfim, ajuda muito. Então é isso, tamo junto, até o próximo vídeo, é nóis e falou!